Vamos ver agora o antes e depois de 10 atrizes que foram musas na TV, que fizeram grande sucesso e marcaram época. Nos ajude a divulgar esse vídeo deixando o seu joinha. E se você é novo aqui, se inscreva e acione o sininho das notificações. E não perca nem mais um vídeo novo. Atriz Irene Yolanda Ravache Paz de Melo nasceu em 6 de agosto de 1944 e hoje está com 78 anos. Atriz Maria José Mota de Oliveira, mais conhecida como Zezé Mota, nasceu em 27 de junho de 1944 e hoje a atriz está com 78 anos. Atriz Ana Lúcia Torre Rodrigues é uma atriz brasileira nascida em 21 de abril de 1945 e hoje está com 77 anos. Atriz Dorinha Durval é o nome artístico de Dora Teixeira, ficou famosa ao interpretar a Cuca do Sítio do Pica-Pau Amarelo, nasceu em 21 de janeiro de 1929 e hoje está com 93 anos. Marília Gabriela Baston de Toledo, também conhecida como Gabi, é uma jornalista e também atriz, nascida em 31 de maio de 1948, hoje está com 74 anos. Maria Cláudia de Souza Santos é uma atriz e ex-modelo brasileira, nascida em 9 de outubro de 1949. Hoje ela está com 72 anos. Atriz Sandra Bassotti é uma atriz brasileira de cinema e televisão, nascida em 25 de abril de 1951. Hoje ela está com 71 anos. Darlene Glória é o nome artístico de Helena Maria Glória Viana, uma atriz brasileira nascida em 20 de março de 1943. Hoje ela tem 79 anos. Elaine Cristina é o nome artístico de Júlia Chances, que é uma atriz brasileira nascida em 13 de maio de 1950, que hoje tem 72 anos.
Angelina Maria Muniz Zagari é uma atriz brasileira, nascida em 21 de março de 1955 e atualmente ela está com 67 anos. E se você chegou até aqui, deixe o seu like e participe conosco. Deixe nos comentários o nome da sua atriz preferida e até o próximo vídeo.